O Mundo Cast de hoje vai falar sobre cooperativismo. E nada melhor que falar sobre a Copama. Essa cooperativa que é uma das mais importantes de Minas Gerais e aqui no Sul de Minas é destaque. E nós vamos falar com o diretor administrativo Fernando Cacheta. Fernando, muito obrigado por ter aceito o nosso convite e estar tá participando aqui do Mundo Cast. Ô, Américo, a gente que agradece, né, aqui representando a nossa cooperativa. É, e muito obrigado por esse convite do Mundo Music FM. É, Fernando, para as pessoas que estão nos assistindo, logicamente que a Copama já é bem conhecida, mas de que forma ela foi criada e quais são os objetivos principais dela hoje no mercado, nesse mundo que a gente fala que é o agro? É, o, sempre uma cooperativa surge num momento de dificuldade, de busca de soluções. Então a Copama também não foi diferente. Ela foi fundada por cooperados nossos, é, produtores rurais, em 1944, Américo. Nossa. Estaremos história, fazendo né? agora, esse ano, 2024, 80 anos. Então naquele momento você, você pensa bem, plena Segunda Guerra Mundial, as Sem dificuldades dúvida. a gente não viveu, mas deveriam ser enormes. Sim. Então esses produtores que eram poucos produtores se uniram e fundar a cooperativa no objetivo do que de dividir dificuldades, de buscar soluções, de fazer bu buscas para o escoamento da produção, para a liquidez da produção, para ser remunerado melhor, para comprar insumos em conjunto, né? Então a Copama veio nesse criou-se a Copama no momento de dificuldade e ela veio se superando na, nesses 80 anos. E hoje, acompanhamos já com a gestão moderna, né, que é demandada a nós dia a dia, uma dinâmica de gestão muito intensa. Então, a gente sabe que a gente precisa acompanhar o mercado, que a gente precisa... Hoje, o Brasil é uma referência para o mundo no agro. Então, a gente hoje, graças a Deus, exporta os nossos produtos para diversos países. E assim a gente faz com que a gente seja melhor remunerado, a gente também tem muitas parcerias a gente importa produtos então são soluções que a gente vai buscando agora nesse mundo moderno né Sim. que vão realmente e o principal objetivo é o quê? é atender os nossos cooperados certo. é fazer com que eles sejam melhor remunerados que eles tenham tenham uma melhor rentabilidade né? então a nossa busca é sempre em direção às necessidades do cooperado e a, a sede da cooperativa é na cidade de Machado e, num certo momento, ela só ficou atuando ali na, na, na cidade. E depois, nos últimos, não sei se eu posso dizer assim, nos últimos 20 anos ela expandiu. Ela cresceu e se tornou referência aqui no, no sul de Minas e no estado, até mesmo ganhando vários prêmios, né? É, foi um. Eu posso dizer que a, a, aproximadamente 20 anos atrás, teve uma ruptura na gestão da Copama que não podemos deixar de lembrar do Dr João Emídio Gonçalves. Sim. Então nesse momento o Dr João Emídio Gonçalves é um médico renomado na cidade de Machado, com mais de 50 anos de, de atuação na cidade. Então ele era uma referência no que diz respeito à credibilidade, né, um homem sério, um homem que buscava realmente um homem moderno, que ele sempre estava muito atualizado. A própria profissão dele, né, na medicina exigia isso. E ele veio para a Copama naquele momento, um momento em que a Copama estava necessitando muito de credibilidade. Olha, que interessante. E ele buscou realmente, como ele era médico, não tinha experiência em gestão, ele foi buscando realmente a mudança da gestão da cooperativa, a profissionalização. Então, esse momento, aproximadamente 20 anos atrás, foi um momento de ruptura, um momento de muitas mudanças. Né? E as mudanças não terminam, né? elas continuam no sentido de buscar sempre as melhorias que a gente procura, e o mercado é muito intenso, né? é muito dinâmico. Então a gente precisa realmente, a todo momento, rever, revisitar o nosso planejamento, né? fazer as mudanças necessárias e assim por diante. Sim. É, hoje vocês atuam em Machado, aqui em Alfenas, é, Eloy Mendes, é, nessa região toda aqui. Onde mais a, em Posto Caldas, que eu estou lembrando, me corrija se eu esquecer algum local. Como é que está essa atuação da, da cooperativa aqui no sul de Minas? É, hoje a Copama, ela, a gente chama unidades de negócios, né? Certo. As unidades de negócios, hoje, nós temos o é, um ambiente físico em nove cidades aqui da região. Então, Alfenas, Turvolândia, Eloy Mendes, Posto Caldas, Pouso Alegre, Campestre e Bitura de Minas. Machado, né? Sim. pós-fundo. Sim. Então, a gente tem nove unidades de negócio para atender os nossos cooperados. Hoje nós temos em torno de 3.500 famílias cooperadas. Que maravilha. Não é? E essas famílias se encontram em torno de quase 100 municípios aqui do sul de Minas. Que... Da região do sul de Minas. Então a gente tem é, que atender e a gente tenta ser o mais próximo do produtor. E a Copama, ela tem um caráter, ela tem uma busca de muita diversificação. Então, ela não é só uma cooperativa de café. Ela também trabalha intensamente com grãos, né? soja, milho, sorgo, é, trigo. Então, a gente tem outras buscas, insumos, postos de combustíveis, não é? e assim por diante, nossas fábricas de rações. Então, a diversificação da Copama é grande. Hoje, praticamente, são 18 empresas que trabalham dentro da Copama, de caráter diferente, de gestão diferente, de buscas diferentes, de particularidades diferentes. Atendendo as demandas do, dos cooperados. Sempre, sempre vendo a necessidade do cooperado. E você falou aí das, das culturas, né? Primeiramente vocês atuavam com café, né? E hoje quais que são os setores de, da agricultura que a Copama está forte aí? É, o milho, a questão do, do sorgo, que você chegou a dizer antes da gente começar a gravação. E também o, o trigo, que é uma novidade aqui na região, né? É, a Copama, na verdade, ela foi criada no café com leite. É assim. <laughs> então não podemos esquecer do leite. Né? Eu, até como veterinário, né? com mais de 20 anos de atuação no, no campo, né? mas a gente era café com leite. Olha só. Então, à medida com que as coisas foram evoluindo, foram surgindo outras culturas aqui no sul de Minas. E isso é muito interessante, a diversificação. A Copama foi a primeira cooperativa aqui do sul de Minas a acompanhar a, os grãos. Por quê? Porque a gente já tinha, já trabalhava no leite. No leite, Américo, demanda muita produção de forragem. Sim. Então, existia uma busca muito intensa por produzir comida para o gado. Então, o milho era a base principal. Sim. Né? e como muitos produtores deixaram a atividade leiteira, né, e a Copama é, atendendo a demanda dos produtores, foi, os produtores já produziam milho, então eles foram para o grão, o grão de milho. E a Copama em 2011 foi uma das primeiras a trazer um especialista, um técnico que a gente trouxe ele de uma cooperativa parceira lá do Paraná para introduzir mesmo com força a cultura soja aqui na região. E a partir de então a gente sempre trabalha muito intensamente com a área de grãos. Então nós temos a unidade aqui em Alfenas, né, que é a maior unidade nossa, temos em Machado também com é a unidade do mesmo tamanho e lá nós temos a fábrica de rações. Certo. Então parte grande dessa demanda da fábrica de rações vem toda ela do nosso cooperado. Hum. Por quê? Porque a gente agrega valor a gente tenta dar liquidez, porque uma das grandes dificuldades do produtor é ter liquidez no seu produto. E também a gente é, busca muito intensamente a segurança do cooperado. Sem dúvida. Porque, infelizmente, na hora de comercializar, o risco é alto. Aí oscila muito o mercado, né? O, a, a oscilação é grande. E a gente agora tem também adquiriu um terreno na beirada da Fernão Dias, entre Cariaçu e Pouso Alegre. Para a gente fazer uma, a terceira unidade de grãos. Ah, que bom, hein? É. Então é, é muito importante a gente estar atendendo essa demanda do Cooperado. Então, onde o Cooperado está, a Copama vai acompanhando ele. E a questão da logística também ajuda, né? Estando ali na Fernão Dias, próximo a Pouso Alegre. É, e aí a gente vai descobrindo várias particularidades e procurando solução, né? Por Sim. exemplo, na Fernão Dias a gente pode trabalhar escoando o produto 24 horas, por ser uma pista. De dupla, né? Pista dupla. Já aqui em Alfenas e Machado, a gente tem determinados horários que as nossas, os nossos bitrens, hoje, que são caminhões Sim. enormes, né? Que puxou. Não pode. Que a nossa produção, não pode circular. Olha então, só. tem algumas restrições de horário. E já na Fernão Dias, não. E nós estamos, hoje, logisticamente falando, muito próximo ao, ao Porto de Santos, que é onde a gente escou a produção. Sim. E é interessante, Américo falar que a qualidade do que é produzido no sul de Minas e a produtividade são excelentes. Que maravilha. E acaba gerando não só para os cooperados, mas também todo o entorno acaba sendo absorvido nessa questão, nessa cadeia produtiva, né? E todo mundo acaba sendo beneficiado economicamente. Com certeza, a gente a gente é difícil até mensurar o quanto tem de empregos indiretos. Você tem uma ideia, a Copama hoje trabalha só com terceirização de, de caminhões. A gente tem uma média de 120 caminhões terceirizados, fora a nossa frota. 120 caminhões, em média, terceirizados mensalmente trabalhando conosco. Que então é um, é um universo grande de influência. Isso e assim e vai, 120 né? 120 famílias beneficiadas. Nesse, Não né? é? Fora os outros setores, né? com certeza. E no, no caso da. da da questão da gestão, vocês já receberam seis prêmios Osseng aí, né? O que, que significa isso para você, como diretor administrativo, para a direção da, da cooperativa e para os cooperados? É muito importante falar desse, desse, dessa premiação. A premiação, na verdade, é uma, ela vem advinda de uma gestão que foi reconhecida. Quando eu entrei na Copama, oh, Américo, foi muito interessante em 2008. Que naquele momento a gente via, e o Dr. João foi muito sábio em olhar isso, muitas cooperativas com dificuldades financeiras tremendas. Muitas cooperativas da nossa região, e Alfenas aqui, você sabe, não Sim, foi diferente. Foi para todo, todos os é? setores, né? Muzambinho. Eloy Mendes, e assim vai, muitas. E várias até fecharam, nem né? existem mais, né? né? São Sebastião do Paraíso, que era uma cooperativa gigante. Sim. Não é? Então, muitas cooperativas do agro e também de outros ramos. que o cooperativismo, ele contempla sete ramos. Sete. Sete ramos de atividade. Então, tem o ramo consumo, o ramo transporte, o ramo saúde, o ramo crédito e assim por diante. O ramo agro é um deles. Ah, que interessante. Então, assim, você viu grandes Unimedes, por exemplo, a Paulistana, a Fluminense, que nossa. eram gigantes, fecharam. Então, é, a OCB, que é a nossa central, que centraliza todas as cooperativas do Brasil, hoje, hum. dos sete ramos, nós somos quase 5 mil cooperativas no Brasil. E a OCB, que é a Organização das Cooperativas do Brasil, a sede em Brasília, ela observou que ela precisava intervir nisso. Ajudar as cooperativas na sua gestão. Sem dúvida. E ela trouxe um modelo é, alemão, chama MEG, Modelo de Excelência de Gestão. Esse modelo foi desenvolvido por uma, e foi contratada, chama Fundação. Né? A Fundação veio para trazer esse modelo de excelência de gestão. Né? Então, é, é a, funda a Fundação é, chama FNQ, Fundação Nacional da Qualidade. Ela veio trazendo esse modelo de gestão para aplicar nas cooperativas que queriam ser voluntárias. Esse, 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 esse Na, modelo não é obrigatório, imposto. nada imposto. Olha né? que bom. Para as cooperativas que queriam ver como estava a sua gestão, avaliar. E ele traz uma grande ferramenta que é a melhoria de processo contínuo, né? melhoria da gestão né? e propõe muitas mudanças. Então a gente em 2012, que, que nos procuraram lançando esse modelo, nós fomos uma das primeiras cooperativas a aderir, porque nós queríamos ser auditado. A cooperativa hoje já, já tinha na época uma auditoria externa, mas ela ela não era basicamente uma consultoria, ela era só uma auditoria. E o modelo de agência de gestão, ele passa a ser também uma consultoria. Então em 2012 a gente a gente foi piloto, foi uma das cooperativas, uma das 100 cooperativas que foi avaliada por, por esse modelo. E em 2013, é, 2012, a adesão foi baixa. Aí é, em 2013, a UCB falou: ah, vou lançar uma premiação para ver se aumenta a adesão. Então você vê a imaturidade das cooperativas. Olha só. Com uma baita ferramenta que foi nos trazida, que é um o MEG um Modelo de Excelência de Gestão. Um baita ferramenta e, e a adesão em 2012 foi muito baixa. Então, em 2013, quando falar de lançar uma premiação para premiar as melhores cooperativas em gestão, a, é, muito mais gente aderiu. E Naquele modelo, e naquele momento, em 2013, que foi a primeira premiação, só 28 cooperativas foram encontradas em excelência em gestão. Nesse universo todo, hein? Tem todo. muita coisa. Só 28. Então acendeu mais uma luz amarela no cooperativismo, porque ao sermos avaliados, e a Copama foi uma das 28. Então a gente teve a alegria de ver que os nossos processos, que a nossa busca, que a nossa gestão estava bem avaliada. E aí você entra num, num ciclo que é muito gostoso, porque a EOCB vem e municia a gente, equipa a gente. Trata a gente como realmente uma referência e aí traz muito conteúdo para melhoria da nossa gestão. Hoje nós temos a nossa central em Minas, que chama OSENG Organização dos Cooperativos do Estado de Minas Gerais que inclusive a gente já fez muitos cursos no exterior para ver a gestão, a escola de gestão de cada. País. Não ficou parado, não ficou só em casa, foi, foi conhecer outras. Né? Eu já tive oportunidade, e assim os, os outros diretores também, o doutor João, o Sandro e agora o Beto Bertelli, a gente já teve oportunidade de várias escolas de vários países ver o modelo de gestão. Então isso só faz a gente é, crescer, só faz a gente se adequar melhor. Né? A gente já foi em Portugal, a gente já foi na Suíça. A gente já foi na Dinamarca. Então, são países super evoluídos que têm um modelo de gestão adiante de, de nós aqui no é, Brasil. O intercâmbio né? é bem interessante para assimilar novos conhecimentos e mudar também a, o, o jeito de pensar e a aplicação também que, que dá resultado. Né? E uma visão de mundo que é muito importante. Porque Sim. a gente não pode, a gente sendo aqui, vamos dizer, do interior, né, uma cidade... Sim. Até pequena que é a Machado, né uma cidade com torno de 40 mil habitantes hoje poder ter um esse universo de conhecimento né vendo várias escolas de gestão no mundo todo e trazendo muitas boas experiências para ser aplicadas dentro da nossa cooperativa sim e além do, do, da questão da você chegou a falar da produção, da, da proximidade com o Porto Santo, de Santos, né? A cooperativa ela tem uns um, um, um clientes no exterior, ela exporta hum. direto? Hoje a gente tem oportunidades oportunidade de exportar tanto café quanto soja, quanto milho. Hoje a parceria é forte em 11 países. Então a gente exporta, pra você ter uma ideia, inclusive café para Colômbia. Olha só. a Colômbia que é que era um dos que é destaque em qualidade hoje ela teve frustração nos últimos anos de café e a gente tem oportunidades de exportar inclusive para Colômbia então oh. hoje exporta para Estados Unidos Alemanha Itália Austrália né? então temos 11 países hoje consolidados já na exportação de café milho e soja é isso dá um um, um up muito bom, né? E, e a flutuação do mercado, isso atrapalha mesmo vocês? Porque sempre tem é, a questão de, de, de conflitos internacionais, a gente acompanha isso e influencia muito, né? O Américo, é o que eu falo: o dever de casa é obrigação nós fazermos. Agora, o que acontece no, no externo à Copama, a gente tem, tem que estar atento para saber o que aconteceu, Sim. ou às vezes nos prevenir. Mas a gente não tem nenhum, uma, nenhuma interferência em agir nesses momentos. Sim. Então, quando lá atrás surgiu uma guerra da Rússia com a Ucrânia, que, que a gente pensava que ia atrapalhar, e de fato atrapalhou, em parte, o escoamento de fertilizantes para o Brasil, que o Brasil ainda é muito dependente de fertilizantes, a gente viu que teve um, um boom no preço de fertilizantes. A gente. Né? Então são situações externas que a gente não tem um domínio, mas nós temos a obrigação de ter o domínio daquilo que a gente pode controlar. Estar atento, né? Estar atento. Então hoje, por exemplo, a gente tem uma mesa de operação há alguns anos dentro da Copama. Então todos os riscos são calculados, a gente tenta minimizar os impactos, não é? Então essa mesa de operação que é composta de vários profissionais muito capacitados eles ficam atentos ao que está acontecendo no mercado. Então, precisou fazer um red em café, um, ou milho ou soja. Né? E é até importante falar que, em questão de risco, por exemplo, a Copama foi a primeira cooperativa aqui no sul de Minas a tomar risco no milho. Nossa. Porque o milho tinha um, uma liquidez muito baixa. Estava, estava realmente nos e, últimos anos. E... Então, a gente foi a primeira a posicionar no mercado futuro de milho, inclusive com os nossos cooperados. Então, isso tudo dá uma segurança não só para a cooperativa, mas a gente leva a opção também de, de cooperar ter essa segurança. E, e, e acaba não desestimulando, né? Porque às vezes quando cai muito o preço, a pessoa não, ah, não vou plantar esse ano, não vou mexer com isso, né? É, e a gente e a gente tem um trabalho de consultoria com o nosso cooperado muito intensa. Nós temos hoje mais de 40 técnicos no campo, agrônomos, veterinários, ou tecnistas, para dar realmente subsídio às decisões do nosso cooperado. Então toda essa estrutura técnica é, resguarda muito o cooperado. Sim. Então ele, a gente, ele hoje o cooperado, graças a Deus, ele tem muito acesso também ao conhecimento, né? É, e é importante falar que conhecimento tem aquele que é seguro, que vem realmente somar Sim. e tem hoje muita coisa que a gente é tem que evitar é? que cause problema, né? Não adianta ficar né, <laughs> olhando porque não, não agrega nada. Sim. Então hoje a cooperativa tem esse papel muito importante de instruir o nosso cooperado, de tentar ajudar ele na tomada de decisões, porque na hora que ele vai tomar uma decisão isso é a vida dele que está em jogo, Sim. né? E a vida econômica, a vida social, a vida financeira. Então o estudo a cooperativa tenta ser é, estar ombro a ombro nas decisões que ele toma. Certo. E você falou aí de conhecimento. E nós, nos últimos 10 anos, nós estamos fazendo um processo muito rápido de, de tecnologia, de evolução. Hoje está se usando até drone para pulverizar plantações. De que forma vocês conseguem levar isso para o o cooperado, o homem do campo, levar essa tecnologia, esse conhecimento. E vocês, recentemente, agora dia 24, teve um, um dia de campo, né? Na, na, no... e de que forma vocês trabalham essa questão do produtor? Porque, muitas vezes, a, a questão te, acaba sendo a sucessão familiar, né? E, e tem que estar tá antenada né? É, você citou uma coisa muito importante. Inclusive, a Copama, ela fundou já há, há quase 10 anos a Universidade Corporativa Copama. A pretensão nossa é justamente trazer conhecimentos relevantes para os nossos cooperados. Então, hoje, a gente já tem consolidado duas feiras né, anuais, Sim. um dia de negócio que vai acontecer em abril, a outra FENEC, que já vai passou a 19ª edição agora, que acontece em agosto. E, além disso, você citou, nós temos dois dias de campos também consolidados uma aqui em Alfenas que sempre acontece aqui em Alfenas é uma parceria com a Terra Madre que a gente dia 24 agora próximo passado a gente trouxe quase 200 produtores de grãos para conhecer as tecnologias mais modernas o que tem de melhor hoje na produção de grãos né? de soja milho sorgo e assim por diante e a gente também também tem um dia de campo já consolidado em café em cafeicultura que acontece lá em Machado então, a gente, e nas feiras também, a gente aproveita o momento da feira, que a participação do cooperado é muito grande, para trazer palestras importantes para ele. Então, tudo isso é um somatório de ações né, para que o cooperado tenha acesso a, a esse tipo de, de, de conhecimento. Também, paralelamente, a gente organiza vários cursos. Terminamos agora no final do ano um curso já de dois anos, uma pós-graduação em parceria com a Reágua e em produção de grãos. Então, todos os, os, os produtores, que foram quase 40 produtores, participaram e receberam um diploma de pós-graduação em produção de grãos. Então, são várias ações e vai começar agora um, agora em parceria com outras instituições e assim por diante. Então, todo ano a gente tem ações voltadas para os cooperados e também para os nossos colaboradores. Sim. Hoje nós temos em torno de 400 colaboradores que a gente dá uma capacitação também muito intensa. aí né? é que tem que estar tá todo mundo preparado ah. para esse jogo, né? Podemos dizer assim que é, que é bem dinâmico. E, e é na questão do relacionamento entre o cooperado e, e, e a cooperativa, vocês oferecem facilidades nesse dia a dia? Para aquisição de insumos, equipamentos? Como é que funciona esse universo para as pessoas entenderem? Né? Porque quem está nos assistindo não é só o pessoal do agro. <laughs> então, o que, a, o que a, a nossa busca grande é porque cooperado forte, a cooperativa é forte. Então, a nossa busca grande é trazer produtividade com rentabilidade para o nosso cooperado. Então, independente do ramo da atividade dele, se for leite, corte, gado de corte café, grãos e assim por diante. Tem várias outras culturas, inclusive hoje a cooperativa já há dois anos está apoiando muito intensamente lá em Machado tem um projeto de frutas vermelhas. Ah, sim. Né? Então a gente está é, é o que eu falo atendendo ao nosso a demanda do cooperado. Às vezes a gente é propositivo no sentido de, de trazer uma cultura nova, né? Mas só que nós temos que dar, ajudar ele a ter liquidez, ter rentabilidade e assim por diante. E esse reconhecimento está vindo até mesmo você vê o quanto de cooperado tem chegado da Copama. Eu lembro que quando eu entrei a Copama em 2008 a Copama tinha menos de 800 famílias cooperadas. Nossa. Né? E hoje são mais de 3.500 famílias cooperadas. Então essa demanda que a Copama leva para aí, que ele nos traz, e a Copama tenta responder da melhor maneira possível, possível tem sido muito reconhecida. Então, e, e a gente sabe que, o, que a agropecuária é uma indústria a céu aberto, né, América? Está tá sujeito a várias é, surpresas e intempéries aí, né? E aí que está o, o modelo de cooperativismo, ele ganha espaço cada vez mais. Porque a gente é que nem casamento é na alegria, na tristeza, <laughs> na mudança, na dificuldade. Então, a gente não, o cooperador não nos abandona e nós não abandonamos eles nos momentos de dificuldade. Sim. Então, vem esses momentos de dificuldade o Obama está ali. Passamos, para você ter uma ideia, em 2021, aquela baita geada. É, que foi triste, né? né? Que dizimou grande parte, afetou grande parte dos cafezais do sul de Minas. né? E a gente prorrogou toda a entrega de café para o cooperado para dois anos, para você ter uma ideia, e sem juros. Todo mundo que estava trabalhando no Mercado Futuro teve esse teve dois anos de prazo para entregar, para se estabelecer novamente e a cooperativa continuou fornecendo insumos, fornecendo toda assistência técnica para ele sair daquele momento de dificuldade, para ele superar. Então isso que é cooperativismo. Sim. Então a gente planta o que colhe. Com então certeza. se você planta parceria na né, cooperativismo, você vai colher parceria, fidelização do cooperado e assim por diante. Não é? Isso é um trabalho contínuo, é uma conquista contínua. Sim. Não é? E a gente tem hoje, tem o um privilégio de ter na cooperativa, até mesmo pelo modelo adotado de gestão, é um, uma participação muito intensa dos nossos cooperados. E eles têm toda a liberdade de chegar lá na diretoria, na sala de diretoria, e expor as dificuldades dele e aquilo que eles acham que precisa melhorar. Nós temos conselhos hoje, comitês formados na cooperativa, que são muito participativos. Então temos o Conselho de Administração, temos o Conselho Fiscal, temos os comitês, então isso daí traz realmente uma participação e o, e o, e o sentimento de pertencimento. Isso é importante, é? né? Que a pessoa assa, a saber que aquilo é dela, que aquilo é vai dela. ter o benefício para ela. Você citou aí que em 2024 a Copama comemora 80 anos. Isso é um marco, uma cooperativa, chegar a 80 anos já, assim, saudável? Você tem ideia, Américo? A maioria das empresas hoje, das últimas pesquisas que saíram, as empresas abertas no Brasil, o tempo de vida delas é em torno de cinco anos. Nossa. Não é? Então, quando a empresa, igual a cooperativa, chega a 80, realmente tem que, temos que comemorar, tem que ser reconhecido, porque realmente é, é muito trabalho que veio nesses 80 anos. Não é? Sim. Uma empresa de 80 anos, e nós que estamos hoje na direção, aumenta, logicamente, mais a nossa responsabilidade de dar continuidade. Sim, manter por mais, mais tempo possível, né? Por isso que eu falo que a qualificação hoje da nossa gestão, ela é, é, é busca contínua. Porque todos nós temos que ser qualificados para estar onde estamos. Sem dúvida. É, a dinâmica do mundo hoje é muito intensa, né? Você vê, hoje a gente a gente tem possibilidade de comprar produtos do mundo inteiro. Qualquer lugar, basta estar um celular na mão, você. É, então, qualquer pessoa, e assim não é diferente com o produtor, ele pode comprar qualquer produto né, do mundo todo. E isso é muito bom. Né? Mas isso também faz realmente as empresas sólidas, como, são, como é a Copama, ter uma dinâmica diferente. Então ela tem que acompanhar o mercado, ela tem que ter bons preços, ela tem que ter produtos de qualidade, ela tem que ter assertividade na sua logística. É, é um, um emaranhado de situações que desemboca numa boa gestão. Sem dúvida. É, é esse trabalho que vocês fazem, eu tô, você trouxe aqui para gente o café, é, vocês também estão agregando valor quando produzem um, um, um café desse? Com certeza. Então, hoje nós temos aí a marca Copama né, consolidada na região. Né? Nós, inclusive, fomos há dois anos atrás é, contemplados pela OCB de fornecer o nosso café na cesta de Natal de todos os deputados e senadores. Que maravilha! Né? Porque a OCB viu a qualidade do nosso produto. Né? Então, foi muito interessante. Todos os senadores e todos os deputados receberem na sexta de Natal o café da Copama. E conhecer, saber que tá, a, Copama, a Copama existe, está em Machado, está no sul de Minas, né, em Minas Gerais, e produz um café de alta qualidade. E para você ter ideia, só em termos de números, mais de 80% das famílias cooperadas da Copama são da agricultura familiar. Olha que interessante. Então o pessoal fala, e às vezes, né, a gente até vê falar aí de, né, de sustentabilidade. De, de acessar a agricultura familiar, é, fornecer terra e não sei o que Na verdade, isso já é feito. Já está ali. Já está consolidado. Né? Quem é produtor, é produtor. Mais de 80% de nós são pequenos produtores. E, já, e a Copama é deles. E isso faz com que eles realmente sejam contemplados. Né? Com toda assistência, como eu já disse, da Copama, com todo o suporte que a Copama possa dar e agregando valor ao produto deles, que é um produto de alta qualidade. Então, hoje, e é, é interessante, falando <coughs> no café, sim, que nós temos um departamento só de cafés diferenciados, cafés especiais. Também já está atuando nessa área. Né? Já faz muitos anos que a gente está vendendo essa qualidade para o mundo todo. Né? Eu, eu até falei aqui que um dos países que comprou o no nosso café por ser de alta qualidade é a Colômbia. Quer dizer, ela não comprou para consumo, ela comprou para reexportar o no nosso produto. É, e eu lembrando aqui, vocês têm um curso né, de, de qualidade de café, café especial. Isso, nós temos todo ano. E isso tem também nas parcerias. Nós temos parceria com o Senar. O Senar vem dar vários cursos para os nossos cooperados, dentro das nossas instalações. E a gente dá toda a assistência necessária para o cooperado produzir um café de excelente qualidade. Então, no pré-colheita, no pós-colheita, né, durante a colheita. Então, a gente tem todos os módulos e cursos que o cooperado precisa para produzir um café de qualidade. Que, que bom, né? Então, é isso, né? A cooperativa é unir tudo no entorno de um objetivo que é levar o melhor para todos. Com certeza, Américo. É atender realmente. Como eu falei, os cooperados nossos, nas suas necessidades, né? trazendo soluções. A nossa proposta, nosso logo é Soluções no Agronegócio. Sim. Então, quando a gente fala, a gente tem que viver. <laughs> não é um logo bacana, mas tem que ser vivido. Sim. Se ele não estiver na prática, não adianta. E esses prêmios de gestão vieram justamente porque a gente faz na prática. A gente vive, né? Porque esse modelo de excelência de gestão ele é auditado continuamente, todos os anos. A premiação, Américo, você tem ideia, é a cada dois anos. Mas as auditorias são é todo ano. Todo ano. Todo ano faz auditoria. Então não adianta você falar que faz. Você tem que provar que realmente aquele modelo de gestão está sendo feito mesmo. Né? Então é muito interessante a gente continuar realmente nessa busca em servir o produtor. E. Eu só tenho a agradecer mais uma vez a sua presença aqui na, na Mundo Music, participando do Mundo Cast, e desejar que o trabalho de vocês continue dessa forma e possa estar gerando só benefícios, não só para os cooperados, mas também para toda, todos os indiretos também que acompanham né, o trabalho e a evolução da Copama. E eu queria que, se, se você me permitir, Américo, deixar Sim, um convite. Claro. Um convite para o, o, o ponto, mas... Alto, vamos ver o ponto máximo da nossa cooperativa é a prestação de contas. Sim. E nós fazemos isso anualmente, pelos, e isso é estatutário, até o mês de março, todo ano nós temos que prestar conta de tudo que foi feito no ano anterior. Sim. E tudo que está sendo planejado para aquele ano. Então eu gostaria de deixar um convite agora: dia 23 de março vai ser um, um dia especial para nós. É um sábado, nós vamos tirar o sábado todinho, desde as 7 horas da manhã até as 18 horas, para fazer o quê? Prestar contas, na parte da manhã, de todas as nossas ações que fizemos em 2023, todos os resultados da cooperativa, e isto é transparência, e isso é, é realmente a gente saber que o cooperado precisa saber tudo o que está acontecendo, seja bom, seja ruim, e nós também vamos estar, tá, dia 23 de março, comemorando os nossos 80 anos. Que maravilha. Então, após a gente vai ter um almoço, após a nossa Assembleia Geral, nós vamos ter um almoço e ter várias atrações na parte da tarde. Isso é um dia festivo, prestando contas e, e depois comemorando. Comemorando os 80 anos. Então a gente já gostaria de deixar Sim. um convite para todos os convidados, todos os cooperados. Estamos esperando lá em torno de 6 a 7 mil pessoas. 6 a 7 mil cooperados. Que bom, hein? Né? Cada cooperado vai poder levar um acompanhante. Né? Então é a gente vai realmente prestar contas e também comemorar os 80 anos. Que maravilha. eu antecipo os parabéns à Copama, a você a toda a diretoria da, da, da cooperativa. E nós que agradecemos o convite, Américo. Né? E um abraço lá para os outros diretores, o Sandro, Sim. o Beto, né? que com certeza vão estar nos acompanhando aqui. Né, e que dia a dia a gente tem vivido essa ocupama com muita alegria, com muitos desafios, mas com muitas vitórias também. Com certeza. Muito obrigado. E o Mundo Cast de hoje fica por aqui. Mas você deve curtir e compartilhar nossas páginas nas redes sociais. No Instagram é @mundomilskf 103.9, no TikTok Mundo 103.9 e no YouTube Mundo 103.9. Até a próxima entrevista.